E aí galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Voltando aqui com mais uma gameplay de Remnant from the Wishes. Nós estamos dentro da DLC Subject 2923, ou em português, Cobaia 2923. Então nós vamos seguindo aqui o game até finalizar essa DLC. Eu gostaria que vocês compartilhassem os vídeos com os amigos, nas suas redes sociais, deixem bastante likes aí. Se inscrevam no canal, que ajuda a trazer conteúdo sempre de qualidade, beleza? Bora pro game, então. Tá, então, galera, vamos continuar o game aí. A gente tá voltando mesmo ao local que a gente parou na última gameplay aqui. A gente continua dentro da missão Encontra a Mulher Misteriosa ainda, tá? Então, já fiz toda a parte da direita ali, praticamente, né? Então, a gente... deixa eu ver... a gente finalizou um último boss aqui na última missão aí, que acho que foi Icro, o Conjurador de Gelo. Conseguimos pegar o mod de arma do congelamento, né? Acho que é tipo uma tempestade de aqui, ó, névoa congelada. Caraca, ou a nevasca, hein? Dos dois agora, hein? Geladura e tal, um dos dois aqui a gente pegou. Eu não vou usar, que eu gosto muito de usar o que tá. Então acho que a gente tem que seguir pra cá agora. Deixa eu dar uma olhada no mapa, isso. A gente tem que explorar essa área aqui, ó, pra esquerda e pra direita ali, né? Vamos seguir, ó, já tô vendo alguns inimigos ali, ó. Ih, rapaz, aquele grandão tá ali, ó. Ó lá. Tá vendo o grandão ali, ó? Olha ele lá, acho que ele... será que ele tá vindo pra... ah, ele tá vindo. Deixa eu jogar o especial, que ele é meio perigoso. Mesmo assim, ó, ele consegue atingir, então vamos ver. A gente já finaliza ele logo pra não ficar com gracinha aí. Isso aqui ele é perigoso, hein? Vamos ver se ele vai deixar alguma coisa legal. Nada. Pô, deixa eu sucar, tá de brincadeira. Ó, tem um ali. E tem aquele... opa! Tem aqueles ratinhos que explodem, ó, lá no chão daqui, eu tô vendo ele ali, ó. Ó. De lá ouviu? Não. Opa, que foi isso? Ó, o ratinho, eu não acertei, ele conseguiu vir até aqui, foi um outro. Eu acho que foi um outro. Pode ter sido o mesmo, não, é impossível. Tem algumas áreas aqui que eu tô achando que tá ficando bem ruim de munição, né? Pra achar munição tem dado trabalho aqui, ó. Tem um ali, ó. O que é aquele ali? Ah, tá. Ele é meio diferenciadão, hein? Ou não? É. Caiu. Deixa eu ver se eu consigo barrar ele aqui antes dele chegar perto da gente aqui, que ele é meio... boa, boa, boa. As patadas desse aqui são violentas, hein? Nada de... a gente não conseguiu achar nenhum simulacro ainda, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá me indicando alguma coisa ali do lado direito ali. Será que tem um mercador ali? Aqui, ó, pra direita. Ué. Tô vendo passagem. Como se tivesse aqui, ó. Vou dar uma olhada se tem alguma passagem, né? Será que vai ter alguma passagem no meio dessas pedras aí? Aqui, ó. Ha, ha, ha. Galera, ó, tem uma passagemzinha aqui. Bem no meio dessas rochas aqui, ó. Parece que tem um mercador aqui. Nós vamos lá dentro dar uma checada, beleza? Vamos lá, bora. Será que tem alguma coisa a ver com o outro mercador lá que... ih, rapaz, tem sim, ó. Vamos dar uma lida aqui, ó. Oitavo dia. O caminho de Magir me leva ao círculo de Wayne. Como Magir adoeceu na 32ª estação, mais estações do que a vida da maioria dos
Urik. Ele invocou os Sets Ajal e lhes deu o título de Rakun. Assim, Majur fundou os Sete Clãs, mas provocou uma longeva disputa interna, quando os Uriks deveriam governar em união as Tocas e as Estepes. É, eu acho que tem alguma relação com aquela armadura que a gente viu. Preciso ver, se tiver depois eu vou voltar lá pra pegar aquela armadura, olha isso. Caraca, que louco, cara. Nossa, o que que tá acontecendo? Tá um mamando ali. Vamos falar com ele, ela, né? Saudações, errante. Tô falando muito rápido. Sabe o que eu sou? Posso ser apenas Enim, mas sou Kral. Tenho o dom da visão. Também sou mãe, dotada de muitas bocas famintas. Dá pra ver, né? Já vi você em alguns lugares estranhos, errante, lutando contra criaturas de pesadelos. Temos muito a oferecer para a sua jornada. Isso é bom, boa sorte. Talvez uma audição contra seus inimigos, ou talvez queira afastar até a morte. Podemos ajudar em tudo, por um preço justo. Claro. Então tá, vamos olhar, né? Vamos ver o que ela tem aqui. Anel dos Catadores, coleta sucata, ferro e munição, regenera 3% de vida. 400 pila, cara. Tá, vamos comprar. Consumíveis aqui. Deixa eu ver, essência prístina. Poeira, ferramenta, cadê esse tiro? Eu tenho. Esse aqui, deixa eu ver quantos eu tenho. Bom, esses eu vou pegar, porque é o mesmo preço lá da gente comprar lá no setor 13, tá? E esse quantos eu tenho? Eu sempre deixo 25, né? Vou deixar 25. É, é isso que ela tem a oferecer, então. Beleza, galera. Ó, mais uma mercadora, no caso, aqui. Acho que é Enim o nome dela. Que a gente descobriu aqui. Ver se ela fala alguma coisa quanto a armadura que a gente viu lá. Vamos perguntar de novo aqui. Você disse que é uma Kral, que é isso? Dotado de uma visão melhor do que a maioria, vemos o que poderia ser às vezes, ou o que precisa ser. Somente uma a cada mil nasce com a visão. Então os Krauls são valiosos para o Rick. Quero ver seus produtos. Você se chamou de Enim, o que é isso? Você pode ver meu futuro. Vejo padrões e contornos, mas cujas definições ainda não foram determinadas. Você precisa ir até nosso lar para encontrar os seus. Você precisa encontrar os seus para salvar seu lar. Posso dizer, você não precisa temer a morte ou seu caminho já te libertou. Temo apenas a perda da esperança. O único caminho para o fracasso é não fazer nada. Cara, acho que tá bom, né? Eu preciso ver se isso aqui tem a ver com a armadura que tá guardada lá. Tá? Se tiver, a gente vai lá dar uma olhada. Beleza, mas vamos seguir. Será que tem mais alguma coisa pra cá? Ah, é a saída já aqui? Peraí. Tá, eu entrei por aqui. E aqui me leva até o outro lado aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tem um portão, né? Esse é aquele portão. Ali, aquela área ali eu já fiz, né? Esse portão aqui, ele pode ser aberto só por esse lado. Tá, isso mesmo. Esse portão ele só abre por dentro. Tá, tem inimigos ali. A gente tem que fazer essa área aqui, ó. Só que eu primeiro preciso coletar algumas coisas que eu deixei do outro lado, né? E a gente volta aí. Galera, fica no meio das pedras esse local aí, onde tá a mercadora, viu? Vamos ver aqui que eu deixei algumas coisas aqui pra coletar, ó.
ficar atento àquele ponto azul ali, ó. É mercador, hein? Legal isso. Tá, a gente tem que seguir aqui, né? Depois eu vou ter que voltar lá pra fazer aquela outra área lá. Ó, tem uns lá na frente, já dá pra ver. Estão bem longe, então... Então vamos atacar eles agora. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Tá, eu acho que eu já vou fazer esse retorno aqui. E continuo, senão fica uma parte pra trás. Isso não é bom aqui no game, hein? Vamos ver se a gente tem alguma coisa aqui e a gente já volta. Parece que não, hein? É, então beleza, vamos lá. Pelo menos a gente já fez, já sabe que não tem nada. Geladura ali, nem vou estourar agora. Aqui tem algumas coisas pra gente coletar, ó. Opa, boa. Esse aqui sempre tem coisa, hein? Temos um daqueles explosivos ali, sabe? Deixou alguma coisa pra gente? Nada. Mas tem munição à toa. Ó. Temos um ali. Ah! Apertei o botão errado. Opa, já tem outro aqui, ó. É o mesmo, é o mesmo? É o mesmo, como é que ele desceu tão rápido? Beleza. Tem uma ali. Tem outra. Ah, errei. Errou. Tem uma aqui. Nossa, saiu lá do outro lado. Esse jogo nessa parte aqui meio congelada, ele tá. Olha lá, tem uns lá, ó. Eu liberei uma parte do jogo Mortal Shell. Vou deixar pra vocês aí nos cards aí. Ou se eu não deixar, passa lá no canal, dá uma olhada. Tem uma área que a gente liberou que tá desse jeito, assim, congelada. Eu notei que a minha estamina, depois que eu matei esse último boss, ela aumentou bastante. Olha isso, agora que eu tava dando uma olhada ali embaixo. Ela tá bem acima do meu nível de vida, né? Isso é bom, hein? Porque já tive alguns problemas já com isso. Que a estamina não dá pra você correr muito ou girar muito quando você precisa se esquivar de um boss, né? Legal, hein? Bom que aumentou bastante ali. Isso é muito bom. Vamos ver se tem alguma coisa por aqui. Eu vi uma entrada agora ali na frente. Então vamos coletar tudo que a gente tem que coletar por aqui. E acho que a gente vai ter que entrar naquela área ali com certeza, né? Deixa eu pôr aqui uma ervinha da boa. Dá uma olhada aqui, ó. Nada pra cá, tá vendo? Tem uma entrada ali. Será que tem uma de cada lado, igual da outra vez ali? Um baúzinho aqui. Baúzinho não, a caixa, né? Ah, não vou gastar munição ali. É uma só mesmo? Eu vi uma do outro lado e tem uma aqui. Pera aí. Vamos ver. É, parece que é uma só, né? Tem algumas entradinhas aqui. Não é nada. Ali também não tem nada para coletar, né? Não. Então tudo está nos levando a essa entrada aqui. Tá, beleza. É isso aí. Então tá, galera. Vamos entrar. Ver o que nos aguarda aqui dentro, né? Chegamos, local bem diferente. Já temos ali, vamos salvar aqui. Salvar o jogo, abastecer de munição.
deixar tudo em ordem ali. Apesar que eu quase não gastei munição nessa parte. Não precisamos nos deslocar, né? Vamos seguir. O que, que será que nós... O Santuário do Guardião. Boa. Local gigante aqui, né? Quem que é esse guardião? Inimigo não é, porque senão já ia aparecer aquelas cutscenes. Apesar que ele tá com a mão, arma na mão ali, ó. Olha o tamanho desse guardião, no caso, né? Aí, olha isso. Caraca, velho. Que é isso? Nossa. Será que esse aí é amigo, não? É, não tá nos atacando, né? Olha. Opa! Ah, esse acho que é o amigo dela, então. Acho eu, não sei. Olha lá. Eita! O que foi isso? Tem alguma coisa atacando ele, né? Que estranho isso, né? Tá parecendo o filme do Colossus lá, pô. The Shadow the Colossus. Olha ela aí. A gente tava atrás dela, né? Então conseguimos aí. O objetivo, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Ah, tá. O que que é o grandão? Tá, o que foi isso? Vamos perguntar pra ela. Você veio da Terra? Earth. Oh, yeah. That's what it was called. I was there. A long time ago. They called me Clementine. Clementina. Clementina. I remember a bed and a helmet. Lots of wires and needles. The helmet made me dream. Ah, ela era uma daquelas cobaias lá, né? Vamos lá, quem é seu amigo? Que você... Então precisamos ir embora, você pode trair. Quem é seu amigo? This is the Guardian. They protect this world. I dreamt about them when I was on Earth, o Guardião, né? When the Shadow attacked. The Guardian brought me here. They saved me. My friend gave me their strength. We are vamos ver aqui. Por que você não precisamos ir embora? Você pode deter a raiz? Root? You mean the shadow? The gnarled, twisty things? The Guardian showed me what the shadow, the root, did on Earth. The root destroyed everything. It's all gone. Nem tudo está perdido. Ainda há esperança. I don't want to fight. I'm happy here. I keep this place safe now. Look, I didn't let the shadow out. It's not my responsibility. Tá, o que seu amigo companheiro acharia? My companion? You mean Mr. Ferguson? Ele não gostaria que você detivesse a raiz? I wish I could have kept him safe. I'm sorry. I'm not going back to Earth. The root can't reach us here. É, ela não quer muito papo, né? Nossa, o controle aqui tá assim, vibrando uma barbaridade. Atacaram ele de novo. No! Stop! Cara, o que aconteceu aqui?
Ih, rapaz, tem alguma coisa aqui. Que é isso? Ué? Eu que não tinha nada a ver com a história aqui, tá sobrando pra mim, ó. Tá sobrando pra mim. Já sobrou, né? E agora? Será que a gente tem que ficar aqui? Tem que pôr um coraçãozinho aqui. Tá gerando munição aqui. Se aproximando essas coisas que eu não sei o que são. Não sei o que são isso aqui. Missão concluída, eu não fiz nada. Que coisa maluca. Olha o gigante aí, ó. Ele continua aí, cadê a menina? Não, não. Ele tá triste, né, ó. É, eu acho que isso aí vai te contar, hein. Ele acho que quer fazer até alguma coisa e ela não, né. Ó, abriu uma passagem ali, né? Estamos aqui no setor primário, será? Sim, tudo pronto. É, nós estamos no setor primário ali. Ela não vem, será? Ela ficou lá. Que isso, cara? Olha isso ali atrás. Thank you.
essas bolinhas aqui, de boa. Mais um especial nele ali. Ó, quando a gente ataca com esse especial aí, ele entra em choque, hein? Apelou. Ele não aguentou. Esses aqui eu tenho que ficar ligado quando vem e acabo esquecendo. Mais uma vida, só para garantir aqui. Eu acho que a gente vai ter que matar ele uma segunda vez com uma outra arma que ele está fornecendo. Eu não gosto daquela arma. Vamos ver se eu vou conseguir ficar com essa arma que eu tô. Essa parte que a gente não consegue ter controle sobre ela. Então assim, essa parte nos leva à segunda parte, que a gente tem que finalizar ele. Não vai ter outro jeito, tá? Eu vou ver se vai ficar com a arma que ele forneceu ou com a nossa escolhida aí, que dá, causa muito mais dano, né? Nessa hora aí que a menina entra pra nos ajudar lá, cobaia 2923. Aí ó, a gente disse, na verdade descobriu que ela é a cobaia, né? Ele falou aí, esse boss aí, que eu não sei o nome dele. Assim, até apareceu, mas eu não vi aqui em cima, que eu acho que eu fiquei tenso. Olha lá, ele fornece essa arma, só que eu troquei a arma aí. Então vamos ver se eu vou ficar com a minha ou com essa, tá? Essa arma aí, ela é muito rápida, só que ela... Eu achei ela muito fraquinha. Mas ok, vamos ver se a gente conseguir finalizar com essa aí. Tá de boa, né? Cadê ele? Olha lá, ó. Ah, tá. Estamos com a nossa. Caraca, já mandou um raio aqui. Vamos ver se a gente consegue se proteger um pouco desse lado. O especial chega até ele. Vamos girar aqui pra chegar até ele. Aqui, vamos ver. Aí, chegou. Vê se a gente ficando aqui, ó. Se a gente se protege um pouco desses raios, né? Ó, mais um especial aí. Que tá no jeito. Tipo, mais uma vida aqui, boa. Você vai jogar algum raio, vai. Vou coletar alguma coisa aqui. Vamos fugir desse raio aqui. Umas bolinhas, ó. Nossa. Fez ali, jogou alguma coisa ali. Ó, eu tô com mais um especial do jeito. Vamos tentar chegar mais perto, soltar o especial da arma. Boa. Caramba. Ah, peguei uma bolinha. O que foi isso? O que aconteceu? Travou o game aqui. A gente conseguiu, mas não sei, deu uma travada monstra ali. Mas a gente finalizou ele pela segunda vez, ó. Vamos ver se agora vai ser válido, né? Não sei o que aconteceu. Nunca vi um que a gente teve que finalizar por duas vezes. Eu não lembro do game.
E essa outra arma aí que a gente pegou, ela é bacana, eu curti bastante, eu acho que até pro jogo vai ser interessante. Só que o dano dela é muito baixo, né? É que o ganho dela é na sequência, ela atira muitas vezes ao mesmo tempo, né? Ah, tá chegando ali uma galera aí, e agora aí? O que vai rolar aqui? Vamos ver. Olha lá. Abriu o portal de novo ali, né? Tá, ele saiu, não enfrentou aquela galera. Correu pra dentro ali do setor primário ali, onde tá a cobaia 29 e 23. Listen, I can't go back to Ward 13. It's not home anymore. Probably never was. But maybe we'll see each other again, eh? É, ela não quer ir lá pro setor 13, né? Take care, traveler. Será que esse é o fim da DLC aqui? Não. Eu achei muito curta, hein? Será? Vamos ver. Isso aí, estamos voltando aqui pro setor 13. Quem tá ali? Ah, o Ford tá aqui, ó. O comandante está ali, né? A galera toda ali, hein? Olha lá! Os vendedores e tal. Coisa, nunca aconteceu isso não, primeira vez. Galera batendo palma ali. Será que é isso? Ah, então é isso aí. É, galera, a gente então finalizou a DLC Subject 2923, né? Cobaia 2923. Eu achei bem curta, né? Bem curta. Nesse boss agora, o último aí, realmente ele deu trabalho, porque a gente teve que matar ele por duas vezes, né? E, pô, legal. A gente já finalizou a outra DLC também, vou deixar os cards para vocês aí. Gosto muito desse jogo, muito mesmo. E como ele fica aberto, depois tem algumas outras coisas que a gente pode estar fazendo no game. E aí eu vou trazendo algumas gameplays para vocês aqui, beleza? Galera, seguinte, finalizo os vídeos com os amigos. Deixem seus likes marotos aí. Compartilhem nas redes sociais de vocês, tá certo? Ativa o sininho, se inscreve no canal, que ajuda a trazer sempre conteúdo de qualidade como esse e outros, que o canal está cheio. Beleza? Galera, vou indo, até a próxima gameplay, fui! How goes the war effort? Good luck out there.